Oi, gente, tudo bem? Hoje o assunto aqui no canal é perfumes frutados. Eu quis trazer alguns perfumes aqui nessa vibe pra vocês, principalmente agora que nós estamos na primavera, né? Daqui a pouco vamos estar no verão. Então eu quis trazer essa opção. Alguns perfumes aqui, eles têm essa vibe floral, frutada, porém eu separei os que as notas de fruta mais se destacam na minha pele. Eu amo, gente. Vocês sabem que eu sou muito apaixonada por várias famílias olfativas. Os frutados também são um deles. Confesso que a maioria dos meus perfumes ou são doces ou são florais, mas eu tenho cada dia mais me apaixonado pelos frutados também. Então eu quis fazer essa seleção aqui para vocês. O primeiro que eu vou mostrar para vocês é de uma marca que nós amamos, que é o Boticário, e eu separei o Liz, gente. O Liz é um lançamento desse ano, já fiz uma resenha dele completinha aqui no canal. Fiquei apaixonada desde quando ele chegou. E ele eu separei porque a nota que mais se destaca na minha pele é a nota de morango. Ele tem essa nota de um morango mais sintético, levemente sintético, muito deliciosa. E que eu fiquei assim, encantada quando senti. Ele é um perfume frutadinho, mais chiquezinho, digamos assim, um perfume que eu usaria no fim de tarde, numa noite de primavera, de verão. Para mim ele é usável em todas as estações do ano, mas ele casa nessas épocas também de mais calor. É um perfume que eu usei recentemente, ele não desandou na minha pele, então acredito que vai dar para usar assim tranquilamente. Porém, por ele ter essa vibe mais chiquezinha, ele tem uma pegada mais elegante. Eu usaria ele no fim de tarde, numa noite, para passear, para ir no barzinho, enfim. Muito gostoso esse perfume, muito chique, ao mesmo tempo muito delicado, feminino e com essa nota de morango que eu fiquei assim, encantada. Vamos falar do Avon? Eu separei um, gente, que é maravilhoso, que eu sou encantada por ele também, que é o Alegria Brasileira. Esse perfume eu adquiri não tem muito tempo, já mostrei ele aqui pra vocês em vídeo de usados, e eu cada dia me impressiono mais com ele. Pela performance, pelo cheiro, pela autenticidade desse perfume, eu nunca senti nada parecido. Ele é, gente, um frutado incrível. Assim que ele sai, vou aplicar ele aqui. Assim que ele sai, é uma explosão de frutas, maravilhoso. Ele tem uma nota aqui que me lembra muito o cheiro de carambola. Sabe aquela carambola quando você morde e vem aquele cheiro cítrico da carambola? Muito deliciosa. Mas como se fosse uma carambola bem madura. Minha boca até enche d'água. Como se fosse uma carambola bem madura, bem docinha também ao mesmo tempo. Enfim. Mas eu acho que essa nota que eu sinto com esse cheiro de carambola é a nota do cajá. É, uma inscrita minha já me falou, acho que é essa fruta mesmo que tem na casa dela, que ela sente, e é um cheiro muito parecido na minha percepção com carambola. Um frutado maravilhoso, e à medida que ele vai secando na pele, o meu marido teve uma percepção e acabou que eu fui influenciada a ter a mesma percepção. Quando ele vai secando, você vai sentindo um cheiro de protetor solar com água do mar. Não sei explicar, mas é essa sensação que eu tenho. Ele é um perfume, é de todos os que eu tenho, que eu cheiro, gente, que eu mais me lembro da praia, o que mais me traz essa sensação assim de verão, de praia, sol. Ele é um perfume muito alegre, como o nome dele mesmo diz. É um grande acerto do Avon, um perfume que precisa ser mais conhecido. Fiquei assim muito encantada por ele. E cada vez que eu sinto esse perfume, eu tenho mais vontade de praia. Então, assim, tô doida pra essa pandemia passar pra poder ir à praia e usar o Alegria Brasileira com certeza. Porque quando eu for à praia, vocês podem ter certeza que os usados da semana vai ter o Alegria Brasileira. O próximo que eu vou mostrar pra vocês é um que eu amo também, já falei dele algumas vezes aqui no canal, que é o Donna da La Rive. Esse perfume ele foi inspirado no Light Blue de Dolce & Gabbana. Gente, esse perfume, ele é uma limonada. Quem me acompanha mais tempo sabe de cor. É uma limonada suíça, daquela que a gente bate no liquidificador, bem forte e bem docinha. É esse o cheiro que eu sinto nesse perfume. Um perfume totalmente compartilhável. Um perfume bem unissex, maravilhoso, um custo-benefício incrível. Muitas de vocês já conversaram comigo sobre ele, já me perguntaram da performance. E, gente, por ser um perfume cítrico, leve, que já tende a fixar menos, ele tem uma performance muito legal na minha pele. Ele fixa coisa de 6 a 7 horas tranquilamente. E eu já usei esse perfume, já testei esse perfume na pele da minha mãe, também teve uma performance muito legal. A minha irmã também tem esse perfume, ele tem uma performance muito legal. Então, assim, ele tem um custo-benefício maravilhoso. É um perfume bem acessível,
com um cheiro incrível e com uma performance muito legal. Pra mim, já falei várias vezes aqui pra vocês, né? Performance de 6, 7 horas, eu já fico assim, super feliz. O dono da La Rive é um amor. Esse frutado, esse limão, gente, ai, é muito incrível, e eu não poderia deixar de citá-lo porque é um amor muito grande mesmo. O próximo que eu separei é um também com uma vibe mais chiquezinha, que eu mostrei recentemente aqui pra vocês no canal. Se vocês não assistiram, dá uma olhada. Eu recebi ele, mais uma outra fragrância da marca, que é o Frutas Vermelhas e Vetiver da Maracujá Brasil. Ele foi uma grata surpresa, gente. Ele é um perfume com uma explosão. Logo na saída, ele é uma explosão de frutas vermelhas. E assim que ele vai começando a secar, a sentar na pele, ele vai sendo envolvido pelo vetiver. Muito gostoso, um perfume bem chique, com uma vibe mais chique, assim, né, pra primavera, verão. Usável, obviamente, em todas as estações do ano, mas acho que ele combina muito, sabe, com essa vibe de primavera, verão. Também usaria ele no finzinho de tarde, numa noite, assim, pra poder passear, ir no barzinho, enfim. Muito gostoso, tem esse destaque para as frutas vermelhas, e à medida que ele vai secando, ele vai trazendo à tona também um floral muito gostoso. Eu contei tudo sobre ele no vídeo que eu fiz, sobre as fragrâncias, né, essa fragrância mais uma outra que eu recebi da Maracujá Brasil. Então, se você não assistiu, dá uma olhada aí no canal. E é isso, fica de dica aí para vocês também, que é um frutado maravilhoso. E por último, mas não menos importante, eu separei outro do Avon, que é muito maravilhoso, que eu sou apaixonada, é o meu favorito da linha, que é o Surreal Ocean. Gente, esse perfume também foi uma grata surpresa pra mim. Logo na saída, eu consigo sentir uma tangerina. Eu nem sei as notas desse perfume, tá? Mas ele tem uma nota de tangerina aqui, de saída, maravilhosa, pelo menos eu sinto essa nota. E assim que ele vai secando, eu começo a sentir uma nota de maçã. Maravilhosa. Ele tem um fundo fresco, leve. Ele remete ao aquático também. É muito gostoso esse perfume. É um perfume muito usável, totalmente compartilhável também. É um perfume que você pode se jogar num dia quente, nessa vibe de primavera, verão. Assim, é uma super pedida. Como eu disse, é o meu favorito da linha. Ele tem uma performance bem legal na minha pele também. Ele fixa aí coisa de 6, 7 horas. Eu literalmente tomo banho desse perfume, porque ele é um perfume, assim, muito agradável, zero enjoativo. Ele tem um fundo, à medida que ele vai, né, pro final da secagem dele, no dry down dele, eu começo a sentir um adocicado bem de leve, muito sutil, muito delicado. É um perfume que tem uma performance, assim, bem redondinha na minha pele, muito gostoso, e fica de dica aí pra vocês. Ju, o que, que você mais sente? Na saída, como eu disse, eu sinto essa tangerina. E pro final, durante a secagem, né, do perfume, até no final, eu vou sentindo essa nota de maçã também deliciosa. É um perfume que eu gostei muito, eu sou muito apaixonada pelo Surreal Ocean. E fica de dica aí pra vocês. Eu não sei se ele tá sempre em linha na Avon, mas ele vira e mexe, aparece, e eu peguei ele numa dessas aparições aí. Ele apareceu e eu aproveitei pra comprar. Eu tinha ouvido falar uma época que ele ia ser descontinuado, por isso que eu tô falando isso, não tenho certeza também não, tá? Mas é isso, gente, esses foram os perfumes frutados que eu separei aqui de dica pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Conta pra mim aqui embaixo nos comentários quais são os seus frutados favoritos, que eu vou amar saber. Conta pra mim aí quais são os seus eau de pomar favoritos. Eu aprendi isso com meu amigo Johnny Tobinelli, eau de pomar, que é um perfume frutado. Conta pra mim aí que eu vou amar saber, a gente conversa sobre o assunto. Um super beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.